E Quê? celular, Aqui. mas pelo menos o seu que eu coloco nesses dois. Tava precisando era da. Como é que cria aquela faca lá? Aquela que você faz apenas. Essa aí. Tem muito pra criar. Esse é o celular aí, mano? Ah, meu papo. Tá arrumando estranho. Eu vou lá naquele trem amarelo agora pra ver. É muito desafio, cara. Desafio aqui, são que leva. Level 4. Não, aqui que não conseguiu, é level 2 e já não conseguiu. Tem aquele negócio amarelo ali? Não tem não. Marca. E o boneco cansava sem a barra acabar também, que era a partida. Chifre. Tem um que usa até a barra acabar. Vou matar esse cara aqui. Pega o cara de azul, mano. Calma, eu tô falando. É só uma. E os pontos aí? Fez um barulho. Tá como se tivesse dois assistindo, né? A Twitch mesmo, né? Nada, senhor. Ouvi dizer que o lugar que você quer achar foi destruído. Sinto muito. Valeu. Mas um sinto muito não me serve de consolo. Eu sei, meu filho. Então tá de viagem rápida. Eu volto a entrar em contato. Bora lá, então.
Aqui, você vai vir aqui não? Tá se achando fodão? É, vou dar uma olhada aí. Você não é merda nenhuma. Vejo que você pegou alguns itens do meu antigo equipamento. Sabe do que eu tô falando, né? Daqueles arcos. Acho que o seu celular aqui que ele... Deixa eu adivinhar. Você encontrou em um dos meus terrenos de caça. Mas tudo bem. Eu não tô chateada nem nada. Na verdade, eu tô impressionada. Poucas pessoas conseguem entrar naqueles lugares. Olha, vou dar um resumo. Eu não tenho muito tempo. Nós caçamos mutações raras. Elas são extremamente perigosas. Provavelmente escaparam de algum laboratório especial do EGS. Ou, quem sabe, talvez do próprio inferno. Não importa. O que importa é o alvo. Esse é o meu objetivo. Eu rastreio, elimino e vou pro próximo. Eu vim aqui caçar essa coisa que chamamos de bruxa. Você já lutou com uma possuída, né? Olha, a nossa belezinha aqui é bem mais rápida e forte. E totalmente imune à luz do dia. Ela fica espreita em algum lugar, mas não permanece assim por muito tempo. Oh, esse arco é pra nós? Não. A paciência é a maior virtude de um caçador. E olha quem tá sendo paciente agora, hein? Mas deixa disso. A caçada te aguarda. Ó, oh, melhor ir furtivo. Esse bicho aí que nós temos que caçar. É furtivo eles? Esses rastros da Talvez logo chique. Você se junte à nossa categoria de caçadores. Tá tudo trancado. Sei lá, então, comerciante. Exatamente o que você Ó, tá ela procurando? Vende as armas super douradas. Tem uma aqui que dá 197 dano. Te desejo melhor por aí, Aiden. Então beleza. Deu foi nada isso aqui. Pô, tem essa casa aqui pra pegar, ó. Level 4 a missão, ainda dá essa arma de ouro aí. Ainda tem um negócio do trem aqui, ó. Extração do trem. Nós que não tem que pegar, viagem rápida. Tá, vamos. Na casa primeiro. Na casa? Voltar esse prédio aí, ó. Abaixa que você vê. Erro inesperado. É aqui, é, mano. Aí já viu. A voz de duas mortes. Não, muito lenta, mano. Elimine os tenentes, tem dois. Mas dá remédio, que bom. E botou os dois tenentes aí.
Peguei essa arqueira aqui, aqui, ó. Não, é. Vagabundo. Olha, ele não. Ai, passar a cura aqui. Isso, tá batendo pra caralho. Se prepara. Caralho, explodi. Vai morrer. Pera aí, vamos pegar as coisas, né? Tô achando lento demais a mão. A arma de duas mãos. Pois é, por isso que eu tô pegando só uma. Vou ver aqui. Tem outra de duas mãos boa. Deixa eu ver aqui, como é que é. Bom, você vai fazer de uma? Vou. Vou fazer de arco, então. Vamos ver aqui. Você pegou esse arco? Da missão. Eu não tenho, não? Tem. Tem. Um arco. Deixa eu testar. É a besta, né, que dá mais dano ainda. Eu vou só mexer aqui rapidão, ó. Vou tirar esse trem de duas mãos. Pegar uma de uma mão. Não quer usar armas de duas mãos, não? Ah, não. Vou ver aqui, só tirar isso aqui. Aquela faquinha marota. Ih, tá ficando de noite. Aqui é lento, eu não gosto de usar trem lento.
Olha pra mim, olha. Ela tá pegando fogo. É, espera aí, vamos dominar isso aqui. Cadê os tenentes que faltam aqui? Matar o líder, mate o líder da gangue. Agora tem que matar o líder da gangue. Pega esses trem no chão. Ele tá lá em cima dela. Você já tem esse aqui? Olha. Não, não, não. Olha, já usou. Já usou. O quê? Usa. O quê? Esse aqui. Ó. Oh. O outro. Esse aqui, ó. É, vai recuperar tudo. Aham. É o do militar. Esse aí. Aqui, ó. Os caras, mano. Merda. Pior que é nível 2, foda isso. Eu tinha visto uma cordinha pra ir lá pra cima. E vamos vir pra cá. Ó, em cima tem uma, mas tá lá embaixo, vou subindo. Dá nada, Julião. Não tem como escapar de você. Nossa, não dá nada de dano. É porque também tá nível 2, né? Deixa eu pôr o nível 4, vai dar, quer ver? Ah, já tem o nível 4 ali. Não gosto de bater de perto. Curtiu, curtiu. Tem cara aqui em cima. Você faz quest perto ou de longe? Perto. Mais coisa ainda. Vai estar lá em cima. Sem vergonha. Ele tá aqui em cima. Ai. Vai já? Mas se eu pôr os trem de arco lá, de trem, deve dar dano. Ei. Tá bom, ainda não, pai. Ó, oh, tem 5 agora, hein? Calma. Chama, chama.
Ó, ganhei uma sopa aí. Ah, de arma de duas mãos, você consegue ganhar mais vida com ela. Ah, não, mas mesmo assim. Não sei se eu jogo de perto ou de longe. De perto, você falou, né? Aham. Aprendi habilidade. Queria aprender essa aqui, ó. Pressione F pra esmagar o inimigo quando eles estão no chão. É. E essa aqui, ó. Eu vou que eu peguei agora. Se você cai no chão, você aperta F e você finaliza. Essa aí? Segura o G enquanto se move pra frente. Mó massa, que aí eu saio da frente. Segurar o G. Pera aí, a gente já dominou aqui, né? Não podia dormir pra... Olha, presta atenção, como é que funciona, olha. Olha aqui. Ó, você aperta o G. Espera. Ah, fica em cima, não pode. Vou dormir, tá? E a gente vai ali na missão principal. Aí, a gente trocar as armas nem tá difícil. Ah, tá, tá legal. Fogão. Vamos. Lá na parte laranja. Agora, missão principal. Pera aí, tem gente subir mais? Tem, tem. Vamos subir aqui, ó, né? Pula. Tá, vou fazer isso aqui, ó. Às vezes dá um toque no W e depois aperta o S. Pega um embalo, hein. Mas não adianta muito, não. Vai desequilibrar. Vai desequilibrar. Deu. Oh. Acabou minha força. Apertar o C. Pera, pera. Morri, morri. Nossa, perdeu os pontos. Eu morri. Como é que você deu vontade de morrer? Eu apertei C, só que eu tava muito alto, não resolveu. Eu caí alto. Muito alto. Mas o meu não deu. Meu Deus, eu caí na corrente. É. Não era NTDR. Entendi, deixei mais rápido, como a mulher falou, você lembra? Acho que tem que ir naquele negócio de melhorar, sabe? Aqueles caras. Lawan, ah, tá com dois. Você tinha razão. Eu vou clicar no seu e ele vai dar três. Lawan. Major Matt, é o Aiden. Aiden, é bom ouvir sua voz, meu filho. Você disse que talvez pudesse me ajudar. Eu queria saber como. Não falarei pelo rádio. Vem pro navio. Procure o general. Eu mesmo tô chegando. Tá vendo? Lá. Deu três. Combinado. Vou clicar no seu, o seu parece que desliga. Mas que. Passamos mal de zumbizão. Como é que é? Vamos picar a mula daqui, Greg. Ei! Não chega perto! Ei! Cara, mineiro? O que aconteceu? Ei. Vocês me salvaram? Mineiro. Picar a mula, isso é... O que foi que acabou de acontecer aqui? Eu
na mula, vazar na braquiária. Ó, tem um trem de parkour aqui. Pra ver que nível que é. Nem sei onde é que nós estamos. Onde estamos? Aceita. Olha onde é que nós foi parar. A gente estava ali, foi parar aqui. Impossível. Nível 2, não é possível me dar conta disso. Vamos tentar? Vamos. Pera aí, eu ganhei ponto de parkour. Vou pôr antes, né? Senão isso aí é salva demais. Ah, tem que começar. Agora já era. Bora eu escalo aquilo ali rápido, pelo menos. Viu? Meu Deus. Aperta o Z ali, você voa, viu? Morri. Tem Z aqui? Ah. Não. Vou voltar, mano. Ah, tá. É, Z aí. Ah, não apertou, velho? Faltou um ponto pra mim. Deixa eu ver se eu vou conseguir. Você conseguiu? Você conseguiu? Bronze. Vamos pegar mais um? Vamos. Tem que fazer em um minuto agora. Conseguiu essa experiência em parkour? Agora eu quero ouro. Nossa, fiz merda. Ah não, já perdi. Olha o jeito que eu subi isso aqui, que vergonha. Ah, não, acabou a energia. Duas vezes, pode desistir, bro. Pode desistir. Que lerdeza. Olha isso. Fiz em um minuto. Deu prato. Também. Fez não? Mas... Você já tem, não? Meu, deu 50 então. Por isso. Nós deu que aí, ó, nós deu que siga o prato. Aí você ganha. Cada um ganha XP, ó. Essa aqui ganha 220, aqui ganha 402, essa aqui ganha 800. Tá bom, né? Passa uma raiva com isso aí. Olha a arma level 5. Peguei aqui. Tá com branca, né? Olha lá, deu 2. Eu vou clicar no seu e vai passar pra 3. Cadê? Onde estamos, aí? Tem uma casa aqui, ó. Vamos pegar ela. E de lá a gente... Tá com a missão. Oh, não! Amor! Me salva! Vamos lá, Gox. Toma. Vamos fazer. Pessoa, olha lá. Sai, sai.
fala. Aí, ó, isso aí. Tem um que você sai dando pancada. Ó. Vamos, vem pra cá. Tá maluco. Tá na hora do quê? Tá de cancha? Vai dar errado isso aqui. Sabia. Ô, merda. Olha, eu seguro espaço, trem solto. Vamos ir, hein? Vou liberar. Caminho ali. Agora já era. Achei essa. Ufa. É, por causa do espaço. Eu não tô sabendo subir nisso não. Tô entendendo. Já desceu. Ah, entendo. Acho que eu entendo, pera. Subi. Ali, tem um negócio ali, amarelo também, né? Dá pra pular ali. Meu Deus. Ali, tá vendo ali, mano? Ele sobe junto. Ele não vai mais pro canto. E desce junto. Separa ele. Separou, foi o outro lá. Ah, tem que ligar na hora certa, eu acho. Isso, calma, agora vai. Não, já tá bom. Agora um tá subindo, outro tá descendo. A mãe é inteligente. Oxi, e agora? E agora tem que ligar aqui de novo. Não dá pra esperar não, subterrâneo. Eu
Ué, mas você tá pulando e errando. Ué, acontece. Ah, então vai. Aí você desligou o trem. Ele tá todo contrário. Ai, pode ir agora. Ué, acha aí, Jesus, espera aí. Agora complicou mais ainda. Agora complicou. Não, complicou não. Oxi, agora? Ixi, e agora? Vou ligar isso aqui pra ver o que faz. Nossa, que mexida é esse? Esse foi mexido? Vou ligar. Olha a base. Mas acho que a gente não escolhe não, né? Escolhe só nos negócios que a gente vai pôr na cidade. Esse quadro aqui, vem. Que viagem é essa? Quadro. Cadê a missão? O jogo está sem missão. Eu tava com a missão? Onde que ela tá? Embaixo. Cadê ela aqui no mapa? Mostra aí. Agora sai, ela tava ali, você viu, né? Eu te mostrei. Não, não é assim não, a principal. Vai em diário. Liga aí, segura aí. Aperta C. Ah, não tá mostrando não. Vamos lá nessa do ser negado então. Agora mostrou. Não, pois o dano é negado. Bora mesmo. A gente tem que achar aqueles caras lá pra gente aumentar a velocidade disso aqui. Que é útil. Tá bem lento. A marca da bruxa aqui, né? Vem cá, vamos pegar isso aqui. Nossa, tem muito negro. Peguei, cuzão. Peguei
É a marca aí, ó. Tem como fazer nada. A gente procura lá, dá a amostra coletada. Esses corpos aqui. Não pega essa arma for branca, todas as armas é azul desses caras. Uma igreja aqui. Não, na cabeça, vai tomar no cu. Tá ruim? Tem outro moinho ali, amor, vem. Quer parar? Tá falando sério aí? Só um segundo. Tá zoando? Que super? Na cabeça é só um, amor. Deixa eu ver o arco. Ó, oh, só um é roubado. Poxa, vocês parecem gente boa. O contra o primeiro, viu? Vendo a cabeça com o arco. Tá dando nenhum corpo. Ah, tem que dar um tipo sim. Tem que acertar a cabeça. Desses itens ainda, né? Ó, oh, dá pra subir de que jeito roubando, ó. Roubando? É, só olha pra cima e sobe aí. Esse moinho aqui não tem nada. Esse aqui eu não entendi mesmo. Sobe então. Ah, não. Ai, isso não deixa eu tentar. Ai, eu fiquei aqui. Missão sobreviventes. Missão principal não tem nada, amor. Deixa eu ler o que é essa missão principal. O observatório onde ficam os apresente-se ao quartel. Ah, tem até uns metros. Ah, agora mostrou essa porcaria. Olha onde é que é, velho. Quer ir lá?
É que não tá tão longe, não. Era lá onde é que nós tá, velho. Vamos lá. Como é que você subiu aqui? Vira a tela. Gente, aí você colocou o negócio, é o que eu ia fazer. Tava até aqui. Pega aí pra mim vir aqui, sobe aqui. Corre de ar aí, ó. Eu ia fazer isso. Aqui, outro aqui. Já pega um aqui. Já cai nessa. Dessa você já sobe de novo. Ih, missão sumiu. Caralho. Tem ponto? Tem ponto de parkour. Ah, esse é bom. Esse é o melhor. Nossa senhora. O parkour tá ficando bom. A missão era por aqui, ó. Presente seu quartel. Sumiu de novo. É ali, lá pra frente. Tava dando ali. Naquele trem azul? É. Ah lá, ó, apareceu de novo. Pode ir se identificando. Alto lá. Coronel biomarcador. Amor, o seu tem. Fala com a Maier na área de expedição. O comandante está voltando de uma incursão. Tem que clicar no seu para ficar dando 3, amor. Acho que o seu tá igual o meu, que aqui é trem de bloqueio de tela, tá não? Eu não tenho temporizado. Não tem? Tiro. Ah, então não sei por que tá dando isso. Não. Presente-se a expeditora. Túnel. Olá. Eles fez um túnel de container, velho. Só tenho a certeza de. E onde ficar a expedição? Ali. Vamos lá, equipe. A gente cuida das lâmpadas UV e volta pra base. Deve ser uma coisa rápida, fácil e direto ao ponto. Bora! Eles já atacaram dois acampamentos. A gente vai tentar armar vocês. Se necessário, interviremos. Se vocês pudessem intervir, por que estariam indo embora? Que absurdo! Seu pai não era um herói de batalha famoso? Ele deve estar se revirando na cova. Cuidado com o que fala, civil. Tá difícil pra todo mundo. Você sabe disso. Lá, dois. Procurando o que fazer? Dois. Eu vou clicar no seu celular e vai dar 3, quer ver? Espera até... Ah, você. Me lembro de você da cantina. É, eu acho. Da luta que rolou na cantina? Oh. Será? Não, não se preocupa. Você dá conta do recado. Acho admirável. É Aiden, né? O comandante mandou te informar sobre questões da facção. Boas-vindas, senhorita. Senhorita? Cadê o Matt? Em campo. Ele encontrou uma pista na velha Villedor. O negócio é esperar. Tá vendo meu quadro? Tenho pendência de sobra e ajudante de menos. É que sai desse quer resolver umas coisas? É uma grana boa. Médico, rápido! Boa, é uma sorvete, aconteceu algo. Abre espaço! Abre espaço, ele tá sangrando! O Heitor tá muito mal! Salva ele! Você me leva ele pra enfermaria e chama os médicos! Temos que salvar ele! Aguenta firme, Heitor. Não vamos desistir. Tá ouvindo?
Circulando. Na porta de maca. Torce pro Heitor sobreviver. Perdemos gente demais na velha Villedor. O Jack vai fazer o possível pra descobrir quem foi. É bom que nós não vamos pra lá, né? Os malditos renegados estão atacando a cantina agora? Vamos mesmo vencer essa guerra? Fazer um negócio aqui. Sabe o que é? Esse soco inglês é do comandante Lucas inicialmente. Depois, foi entregue ao Heitor. O que aconteceu na velha Villedor não pode acontecer de novo. Precisamos salvar a cidade, Aiden. Da praga, do carniceiro e de seus capangas. Do que estão planejando? Tá bom. Mas no rádio você disse que tinha informações pra mim. Sim, mas antes da gente falar disso, me diz uma coisa, Aiden. Pra que você precisa desse banco de dados? O que tem nele? Eu tô procurando minha irmã. O que aconteceu com ela? Há muito tempo o Waltz fez mal a ela. Tirou a minha irmã de mim. Eu quero que ele me diga onde ela tá. Se ainda tá viva em algum lugar ou... É por isso que eu tava procurando o centro de comando do EGS, pra acessar o banco de dados do Waltz no servidor. Então temos um inimigo em comum. Como assim? O Waltz é o braço direito do carniceiro. Então, para os capangas de inibidores, podemos pegar os dois. Waltz. Eu trouxe você aqui porque sei que tem uns cientistas do EGS se escondendo na cidade. Encontramos o rastro de um deles logo antes do ataque dos renegados. Parece promissor. Quando eu achar um cientista, veremos o que ele sabe. Se não for útil, acharemos outro. E outro, até você encontrar as respostas que precisa. Tá. O que você quer em troca? O que acha que quero? Talvez a mesma coisa que nós dois queremos. A cidade recuperou a energia. Os renegados estão atacando. Pela primeira vez desde o início da guerra, eles atacaram nossos postos avançados na cidade do centro. Mas nós também temos novas possibilidades. Graças à eletricidade, podemos ativar a maior antena do centro, a ponta da VNC Tower. Pera, você quer derrotar o carniceiro usando um rádio? De certa forma, o sinal vai possibilitar que eu fale com muita gente. A comunicação entre os assentamentos será melhor. Alistaremos mais recrutas e defenderemos a cidade. E será mais fácil achar os cientistas sobreviventes do EGS que você precisa. Ok, eu topo. Que bom. O carniceiro não atacou à toa. Quero garantir que esta cidade fique segura. Custe o que custar. Tudo bem com o senhor? A Meyer vai compartilhar nosso plano com você. Vai falar com ela assim que der. Ah, é o Aiden. Não precisa me chamar de senhor. Meus amigos me chamam de Jack. Ok, Jack. O que o departamento de suprimentos está fazendo? Entregar lâmpadas não é difícil. Não foi pra uma, ó. Caiu pra um, amor. Ah, não, isso aí tá... Tá fora. Ei, qual é o problema com as rações? O cozinheiro é novo? Ó, tem a missão aqui, ó. Level 3 ou level 2? Tem uma level 2, tem que pegar ela. Ainda bem que não atingiu a gente. Teria sido... O Matt me disse pra falar com você. Sim, ele queria que eu te desse isso. Um presentinho por ter ajudado os pacificadores. Uma lanterna UV. Pode ser útil. Valeu. Ele mencionou um plano. A VNC Tower. Agora que as luzes estão acesas, podemos usar a antena de TV para transmitir um chamado de mobilização. Mas antes, precisamos chegar no topo. E tem chão até lá. O que você quer saber? Eu
que aqueles sobreviventes da entrada queriam? Ela deu três, tá, é só usar o chat. Eles querem o que todos querem: segurança. Ninguém sabe por que o carniceiro mandou os renegados atacarem. Até descobrirmos, precisamos pensar nas coisas de forma mais ampla. E fico puta quando as pessoas falam do meu pai. Caiu de novo. Fala mais sobre essa estação de rádio da torre. É o prédio mais alto da Veledor. Costumava ser um símbolo da grandeza da cidade. Agora é um símbolo de sua derrocada. Por que diz isso? Tá bugando. Essa antena pode recuperar a união da cidade. Mas adivinha só o que é que acontece com quem vai até lá. Nada de bom, aposto. Sem dúvida. Esse possível sinal brilhante da cidade é uma armadilha letal. Queremos que seja diferente dessa vez. Vamos usar lâmpadas UV. Ok, vamos indo então. As lâmpadas estão no lugar certo? Estariam se o Juan da área de abastecimento trabalhasse direito uma vez na vida. Mas ele não trabalhou, né? Ele anda brincando de esconde-esconde nos últimos dias. Está atrasando, torrando minha paciência. Então procura o Juan primeiro. Troca uma ideia com ele. E dá um chute nele quando encontrar o idiota. Pode falar que fui eu que mandei. Vai! Projeto Lanterna UV 4. Ei, você! Quer ser mandado de volta pro Z? Peraí, irmão. Vou equipar ela pra ver. Vou equipar ela no lugar dessa moeda. Eu vou usar essa moeda com... Ah, nem... Aqui, ó. Tá aqui, ó. Pus ela, mano. Não, vai acabando a energia. Massa. Pera aí, amor. Não, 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 não. Tem missão nível 2. Circulando. 4. Não fica ali. É comestível. Ah, tem que subir ali andando. Opções. Esse aqui? Ó. O Heitor parece um monte de carne moída. Que coisa fez isso com ele? Ela vende item até nível 5, amor. Como que me... É. Ah, é no 1. Ah, uso. É, vai gastando energia, tá vendo? Tanto tempo. Vai, segura pra você ver. Olha lá. Adorei. Vou vender algumas coisas. Ela não... Não sou nenhum baú de tesouro, mas vou guardar isso. Dá pra ver que é a sua primeira vez no xadrez. Esse arco eu vou vender, que não tá valendo nada. Tô saindo no lucro. Eu vou me vingar. Você vai ver. Pelo menos serve de lastro, se não servir pra mais nada. Pronto, tá bom. Nós vendemos umas coisas aqui que não dava pra quebrar. Nem tem como vender as merdas que não dava pra quebrar. O tesouro que eu tava procurando. Olha, quer que você volte. Aqui, amor, tem o... tá ali embaixo o negócio de... Não, vamos pegar essa missão, que eu acho que ela não vai teleportar nós daqui. Dá pra vender isso aí tudo, level 3. Pelo que vai quebrar. Cortam a sua mão. Não existe ordem sem leis rígidas. O Matt não vai perdoar os renegados por isso. Essa missão aqui. Esse aqui, ó. Que?
Dá pouco de dano? Pode. Não, pera, quebra eles, eu acho melhor. Deve dar muito item se quebrar. Ah, deixa esses dois vender. Preciso pegar uma arma nova no arsenal. Essa aqui já é. Ah, vem cá, mano. Cara, calma aí, eu tenho que voltar. Eu vou pegar a missão que é a de. Secundária. Pera aí, o cara tá ali. Recentemente eu tive a honra de levar uma chamada do. Pera aí, nem não. É, não. Oh, não é, hein? Eu tô falando de secundária, você tá escutando? Já te falei que eu quero ir embora. A Greta ficou totalmente doida. Tô sabendo. Ei, você aí. Isso, você. Vem aqui. Preciso falar com você. Ó, deu um negócio aqui pra ler, investigação. Só espero que não fique pior por aqui. Se piorar, vamos achar outra coisa. Já aprendi a não me preocupar antes da hora. Meu nome é Albert. Pelo que eu ouvi, você é Wade. E você tem uma bela reputação, meu jovem. De ser destemido. De atravessar a cidade de noite sem medo, como se estivesse em plena luz do dia. E você acreditou nisso? Não acreditei no começo. Porque todo peregrino tem algum tipo de passado sombrio. De bandido, rebelde, proscrito. Mas pelo que dizem de você... Tenho certeza que você deve ter ouvido algum exagero. Até parece, meu filho. Eu sinto algo que você provavelmente não vê com muita frequência. Fé. Fé em você. Olha, eu tomaria cuidado com isso. Não é a hora de tomar cuidado, meu filho. Eu acredito que sua força, determinação e coragem são exatamente o que precisamos para recuperar tesouros valiosos antes que seja tarde demais. Antes da humanidade mergulhar de forma irreversível na Idade das Trevas para a cultura e a filosofia. Bom, seriam livros. Não estou falando de nada chinfrim de capa mole, jovem. Estou falando das maiores obras literárias que já foram criadas ao longo de eras e eras da existência humana. As maiores reflexões, tratados filosóficos e obras de romance, drama e terror. Livros que servem para iluminar e elevar a própria humanidade. Perder esse tipo de legado nos reduziria a homens da caverna, sem uma boa forma de expressão e apenas com grunhidos selvagens, enquanto rabiscamos algo simplório nas paredes. Claro. Como eu posso ajudar? Por favor, me ajude a encontrar e proteger esses tesouros. Ando pesquisando as coleções particulares de livros deste local. Se eu estiver certo, deve haver vários volumes valiosíssimos por toda a cidade. Claro que muitas das residências estão lotadas daquelas criaturas noturnas horríveis, e essa será a sua deixa. Leve esta lista. Cada título dela corresponde a uma das grandes facetas da humanidade. Se não salvá-las, o diamante da existência humana se despedaçará sem brilho, como um mero vidro. E lembre-se, não somos apenas criaturas de carne e osso, mas de pensamentos e ideias. Estou incumbindo a você a salvação da verdadeira alma humana. Beleza, eu tô indo. Lobo do livro. Tá aqui. A música aí. Tem uma missão do Heitor também aqui, ó. Essa mulher foi pra você. E eu quero ir naquele cara ali, ó. De Ferreira ali. Vamos tentar ir lá. Lá você pode aumentar os negócios de criação, vem cá. Você pôr no Sazar, mano. Você fez a escolha certa, parceiro. Desrespeito à lei da Nisso. Que tudo, amor, é projeto. Você aprender a fazer. Entendeu? Ah, munição de choque, munição de veneno. Isso aqui lá. Ah, isso aqui que é da arma, ó. Vem cá, modificações de arma. Ponta. Aí, ó, modificações de arma. Haste. Intergelo. Que massa. Eu quero. Qual que é haste?
vou comprar o gelo. Então compra. Reforços. Olha lá, ela perca menos durabilidade. Eu vou pegar o de gelo também. É claro que você escolheria esse. Ah, esse que eu não tenho. Lançamento, explosão. Coisa poderosa, cara. Poderosa. Só tem que ser muito cuidadoso. A roda expulsou o suporte pra cima de mim uma vez. E cara, como voou. Quase matou meu colega. Recomendo isso a todos os meus melhores clientes. É chama eu tenho, pô. Ah, amor, aqui, ó. O principal é esse aqui, ó. Olha lá. Vai. Nossa, calma aí. Aprimorar. Isso. Isso aí que você upa o level de suas coisas. Aí, ó. Eu tenho essas aqui. Qual que vocês têm? Dessa? Se eu upou, você nem sabe se vai pôr. É aí que tá. Qual que é o gelo que eu comprei? Qual que é que você quer saber? Ah, tudo? Eu tô falando que aqui que mirar, olha o tanto de coisa que eu tenho, ó. Claro, pode ficar com isso. Tô upando aqui. Eu não sei o que é arma de racha. O que é isso aqui? Eu demorei duas vezes minha cura. Reparante aqui, ó. Aumenta a mono. Isso aqui é o negócio, ó. Aqui que aumenta o... Eu não tenho. Só se for... Aqui você não tem? Desce. Ah, aprimorar. Não, ó. Não é possível que você não tenha isso aqui. Eu vou aprimorar. Sabia. Agora eu vou rápido. Sabia que você ia gostar disso. Shuriken. Bingo! Vendido! E aqui é a criação de arma. As armas que você quiser criar, tem a katana da Michonne. A arma de duas mãos que eu gostei, mas... Faca explosiva. Se precisar Vambora. De mais coisas, sabe onde me encontrar. E... Carniceiro é o nosso maior inimigo. Ele é o responsável pelos bombardeios da Segunda Sombria e pela morte de 2 milhões de pessoas. Mas você põe só nas armas que você usa muito, tá? Então você acaba gastando muito, gastando dinheiro. Essa zona é protegida pelos pacificadores. Deixa nessa que você usa. Tô sem arma aqui. De suprimentos está fazendo. Entregar lâmpadas não é difícil. Esse... O Heitor parece um monte de carne moída. Que coisa fez isso com ele? Não dá nada demais essa porra. Compre sem receita, que negócio, tô olhando aqui. Sem retenção de receita. Aí, ó. Falei, tá nível 2 agora. Onde vamos agora?
Tem duas missões aqui. Vamos lá pegar a principal. Só que não vai fazer não. Graça. Dois, cara, como tem dois? Parece que você não está na agenda dele. É urgente. O comandante me mandou. O Messias Jax te mandou, então. Jack? Jack Matt. O Messias Reiner não está aqui. Posso anotar o recado? Não, eu preciso falar com ele pessoalmente. Onde ele está? Infelizmente, não posso ajudar. Não. A localização do Messias Reiner não é da conta de ninguém. Se quiser, aguarde. Mais alguma coisa? O Matt não vai gostar disso. O Juan não está muito preocupado com os sentimentos do Majorzinho. Volte sempre. Lawan? Oi, Aiden. Se ambientando na cidade? Eu tô tentando. A Meyer e o Jack me enviaram ao abastecimento. Gente interessante, diferente dos pacificadores que eu já conheci. Porque não são pacificadores, espertinho. O negócio deles é fazer negócio. Entendi. Bom, eu não consigo achar o chefe deles. O Juan, ele gosta de aparecer bem pouco. Deve estar perto do olho de peixe. A cantina? Aquele safado tem até a própria mesa lá. Suborna o cozinheiro pra servir uns pratos secretos pra ele. Vive como se a queda não tivesse acontecido. Vou lá procurar o cara. Boa sorte na sua busca. E mais sorte ainda se conseguir achar ele. Tinha uma corda. E agora? Nossa, lá em cima. Missão do Heitor. Segundária. Que tem dois. O futuro do meu marido não será definido por uma herbalista nojenta. Você se formou em medicina para ficar pedindo curas milagrosas para charlatãs? Me ouça. A gente não tem remédio. As ervas são a única chance. Meu marido lutou por vocês durante anos. Arranja um remédio para ele, não umas ervas que podem envenenar ele. Vamos embora, criançada. Como ele tá? Dois moleques. O Heitor é forte. Mas precisa de remédios. E infelizmente nós não temos. A gente fez o melhor que podia com o que tinha. Depois do ataque químico, algumas plantas desenvolveram propriedades curativas. Funcionam como um antibiótico. Mas ainda assim, o pessoal daqui tem opiniões fortes sobre curandeiros. Não dá nem pra culpar eles. Os curandeiros populares dão bons conselhos. Mas pode ser difícil seguir eles à risca. Se não me falha a memória, pegamos a erva errada ou usamos uma dose zoada. Acabamos envenenando em vez de curar. O que acontece bastante. Acho que posso ajudar. Seria um grande favor pra gente. O que aconteceu na velha Villedor é horrível. Perdemos tanta gente. Pelo que eu saiba, o Heitor é nossa única testemunha. Se ele morrer, a gente não vai saber o que aconteceu lá. Exato. Onde eu encontro essa curandeira? Na Coover Island. Não se preocupe. Pode confiar na Margaret. Enfermeiro. Tem um negócio anti-enjoo aqui, amor. Sim, sério.
Ué. Um negócio de jogo, serão que eu tinha visto isso? Esse jogo não dá isso. Heróis. Sempre foram. Antes mesmo da pandemia de 2020 começar. Pandemia de 2020, né? Falando. Pandemia. Tá, diário. Mano. A média dele tá meio longinho, né? Podia fazer isso aqui, ó, no caminho. Aqui é muito sem graça andar, velho. Não dá pra pular nada. É porque a gente tá dentro da base. Não, dá pra fazer deitor, ó. Vamos testar a viagem rápida. Só você que foi. Sério? Qual que é o... Isso. Vai aparecer ali, velho. Vai sair daqui. Vem cá. Aqui é mesmo. É isso que eu tô. Noite. O meu tá muito mais rápido e mais fácil de controlar, minha filha. Chama! A velocidade disso. Não tá rapidão, meu. Aqui é negócio de voar. Por que você não pôde upar? Você não deve ter pegado... É uma emergência. Tem alguém aí? Quem tá aí? Eu tô com um homem que precisa de um curandeiro. Ela tá dormindo. Ela vai acordar logo? É uma emergência. A Margaret precisa descansar. Ela tá ficando só o pó por causa daqueles malditos renegados. Olha, eu entendo. Mas isso é uma emergência de verdade. Por favor, vai acordar ela. A vida de um homem tá em perigo. É bom mesmo. Se eu descobrir que é só uma ressaca, vou acordar ela. Mas você ainda vai ter que esperar. Nunca te vi antes. Como você sabia onde nos encontrar? Pelos pacificadores. Então veio pra curandeira errada. Vai embora. Vocês todos já não fizeram ela sofrer demais? Temos visitas, Gerard. Já não. Vou, só um minuto. É um pacificador! Não,
Não. Olha, eu não sou um pacificador. Só tô tentando ajudar um. Pra mim, dá no mesmo. Deixa o cara entrar, Gerard. Eu sou só um mensageiro. Um médico me enviou. O nome dele é Steven. Médicos menosprezam curandeiros hoje em dia. Usar remédios populares seria ruim para a reputação deles. Já aconteceu. Ele me enviou contra a vontade da família do homem. E quem tá morrendo? O nome dele é Heitor, um oficial de alta patente. Margaret, não faz isso. Se algo der errado, vão te culpar de novo. Mas se der certo, pode ser uma chance de ajudar mais gente. Significa que vai me ajudar? Não tenho as ervas que precisa, mas posso dizer onde encontrá-las. Precisa procurar uma flor chamada reclusa. Ela cresce em solo infectado por lixo tóxico. Só será possível colher com segurança à noite, quando as pétalas cintilam. Mas não dá para simplesmente pegar do nada. Só as pétalas pequenas têm o poder da cura. Cuidado com as grandes. Elas contêm um veneno mortal. Vai se lembrar disso? As pequenas curam, as grandes envenenam. Eu vou lembrar. Vai se arrepender disso. Garanto. Ixi. Lawan, eu preciso da sua ajuda. Claro que precisa. O que foi? Tô procurando uma erva chamada reclusa. Eu não consigo encontrar. Ah, sim. Conheço essa planta. Acho que essas flores esquisitas crescem perto do canal, à norte da Ponte de Todos os Santos. Eu olharia lá. Já é uma pista. E, na verdade, eu esperaria anoitecer. Ah, essa roupa de médico. Tchau. Uhum. Ela falou que esperaria anoitecer? Ah, não. E agora? Quer ver eu pegar fogo? Olha. Bom, teleporta pra lá. Pra metrô onde? De novo. Que? É. Volte à noite quando isso tá. Não. Voltar, isso aqui já é meu. Missão aqui em cima. Aperta F, mozão. Chama. Onde eu tô? Eu vou subir nessa porra. Tem um caminho por aqui, ó. Tá perdido, campeão? Não, eu sei onde que é. Não chamamos um garçom. Mandaram eu te encontrar. A Mayer e o comandante. Não sabe onde é que é, então. Meu nome é... Eu sei quem você é, Aiden. Eu não sei onde que depois sobe. Daquele embate com os renegados, metade da cantina quer dar o seu nome pro filho favorito. Onde é que sobe. Incluindo o Vini, que tá aqui comigo. Mas você interrompeu a nossa refeição.
Fala o que quer em uma frase e depois, por favor. Vai ser engraçado. Fala, Peito. Você sabe muito bem por que eu vim. Pelas lâmpadas UV. A Maier disse que você deixou de fazer uma entrega para os pacificadores. E você achou que ia botar medo em mim com os rosnados? O idiota do comandante Jack acha que todo mundo vai se mijar de medo do cachorrinho dele. Mas não é de se surpreender mesmo. O cara não sabe a diferença entre uma champanhe em um cálice de cristal e uma água na tigela do cachorro. Não tem um pingo de sofisticação. Né, Vini? Não sei. Não precisa ter medo. O Jack não vai entrar aqui e mandar te enforcar. Pelo menos, não por enquanto. Vini. Quando você vai ficar mais firme, hein? Você quer minha atenção, Aiden? Então prova o seu valor. O que você tem pra me oferecer? Que tal uma corte marcial? O Matt pode fazer isso, não pode? Uma corte marcial? Você não faz ideia de com quem tá falando, né? Quem ia negociar os contratos com os fornecedores? Quem alimentaria o exército? Ou quem daria armas e roupas? Depois de uma semana sem mim, os pacificadores ficariam sem nada. O abastecimento vale ouro. Tenta de novo. E sem improvisar dessa vez, tá? Olha só, eu só quero ajudar. Eu preciso dessas lâmpadas. Ah, já começou a choramingar. A minha parte favorita. É você quem precisa delas? Ou é o Jack? O que, que ele te prometeu, hein? Escuta, você tinha que fazer uma entrega e pediram pra eu garantir sua conclusão. E como é que você pretende fazer isso? Jogando todo o seu charme pra cima de mim? Não que você não faça o meu tipo. Porque até faz. Mas eu preciso de um bom motivo pra partir o coração do Vini desse jeito. Então, vai ter que se esforçar. Tá bom. O seu tempo acabou. Não conseguiu chamar a minha atenção. Escuta, o que, que você quer, Juan? É como dizem por aí. Quem precisa perguntar o preço, não tem dinheiro pra pagar. Coisa mais urgente. E aí? O que conseguiu alguma coisa com aquele mal? Nunca tinha conhecido um cara assim. Eu disse. Vem pra minha casa me encontrar. Vamos conversar. Tem um blend de um belo Syrah com um pouquinho de Pinot. Que tal uma fruta? Tá doçura assim. Tá lá na casa dele aqui em cima. Ai, só deixa o maldito sol sair. Então, do que você não gosta? Cinza e sombrio. Faz você querer sentar e chorar. No ano passado foi aí. Vou adivinhar. Ele devorou uns 5 pratos e estava junto com uma bela jovem? Um jovem, mas o resto foi exatamente isso. Ele não é flor que se cheire mesmo. Eu preciso que ele volte a trabalhar. O Jack precisa das lâmpadas UV e o Juan tá fazendo corpo mole. Vai ser difícil. O Juan mal dá ouvidos ao Jack, então ele vai ser ainda mais complicado com você. Ele tem os próprios homens e a própria base, e ele adora esfregar isso na cara do Jack. O que eu posso fazer a respeito? O mesmo que todo mundo, usar do suborno. Ele gosta de arte, artefatos, coisas caras antes da queda. Quando vê algo que costumava ser valioso, não se aguenta. Fica sem nenhum autocontrole. Onde posso encontrar algo desse perfil? Ouvi falar de um senhor polaco que morava em uma cobertura na Liberation Passage. Dizem que colecionava arte. Tenta ver na casa dele. Só dá pra chegar lá com um parapente. Por isso que talvez tenha sobrado alguma coisa. Vou ficar no rádio te guiando até ele. Mas e você? Vai sair numa caçada? Não. Uma festa. É aniversário do Damior. Mas nunca se sabe quando uma lista de convidados vai virar uma lista de alvos. Por que não vem tomar umas com a gente depois que terminar com o Juan? Não acho que o Damior gosta de mim. Ele não gosta de ninguém. A gente vai se falando. De inibidor detectado.
Detetor de inibidor detectado. É lá? Uhum. Vamos aqui, ó, mano. Pega esse aqui primeiro, esse ponto de interrogação aqui, tá vendo? Não, não, não era pra descer assim, um animal. Ficou muito melhor pra voar, olha. Eu vou eternamente conseguir agora. Sim. Não tô entendendo porque você não tem. E eu passo na corrente de ar, o que acontece? Recupera toda a minha energia. Errei. Passou da validade, mas não continua sendo um dos dois maiores prazeres da vida. Um dos dois maiores prazeres da vida. Olha pra você ver como soltar dois. Tô doidão aqui pra saber qual é o outro. O que você acha? É a doce emoção de jogar e apostar, é claro. Mesmo? Qual é a tua? Agora só jogos de carta meio chatos. Quando o chefe não tá olhando. Antes era bem mais louco quando os vigilantes noturnos ainda existiam. Tá vendo aquele grupo de prédios ali? Tinha uma pista de parkour entre eles. E também esse cara safado chamado... Pera, Hassan, Hakan, tanto faz. Ele usava a pista pra testar as habilidades de gancho fixante dos recrutas. As manobras tinham que ser iradas pra funcionar. Vou adivinhar, você e os caras apostaram em quem ia se ferrar primeiro. Exatamente! Bem. Você sabe se divertir. Eu gosto de você. Ei, deixa eu te falar. Por que a gente não traz a emoção de volta, hein? Como assim? Acredite ou não, alguns desses recrutas conseguiram completar a pista. E alguns até mostraram habilidades iradas. Que tal você ir lá ver se consegue participar? E eu? Bem, eu posso apostar com os caras de novo. Todo mundo ganha, né? E aí, parceiros, saquem suas carteiras. Vai ter ação aqui hoje. Quando tiver afim, basta tocar o sino. Tá meio empoeirado, mas... O celular tá 2%, amor. Novidade. Essa missão é isso? Vamos ver que level que é isso aqui. E a arena do massacre vai ser minha. Ferramenta gancho necessária. Você dá isso também. Vai andar não. Ó, tá ficando de noite. Qual que é aquela que a gente tinha que fazer à noite? Remédio. Agora os pacificadores irritaram mesmo os renegados. Isso vai dar problema. E a gente tá longe. Vamos pra lá fazer. Aqui tem um negócio de teleportar agora. É de boa, teleporta lá pro...
Não tem piscou aqui embaixo? Você piscou? Deu um barulho? Tipo como se fosse aquele negócio de... Ó, de novo aqui, deu um branco. Ah, agora não vem. Acho que isso aí nem é do... É, agora tem que ir lá no amarelo. Eu vou subir e voar. Faz só isso agora. Já é dureza nos telhados? Tá correndo de ar aqui, ó. Olha a velocidade que eu vou. Pode vir, bichão. Pegando um ar. Olha a corrente de ar, ó. Eu já cheguei. As plantas tá aqui. Aí. Pega a bruxa. Mais um hit. Meu Deus. Isso, mano. Pega os trem dela, viu? Pegar a planta. Essa é grande ou pequena? Não sei. Tem que ser pequena. Ó. Uma. Duas. A terceira tá aqui. Peguei. Grande. Pô, dá pra viajar pra lá. Só sair correndo daqui. Opa, tirei até não, sim. Dá pra viajar pra lá já. Vou pegar mais aqui. Falei essas pequenininhas. Eu já peguei, hein? Todas. Nossa, que tanto que morreu. Vou passar por aqui que vai dar pra viajar pelo... Ô vagabundo. Ai, ai. Aqui, grandão, veio atrás de mim. Tá amarelo ali, né? É, mas eu vou viajar rápido. Vou usar aquele negócio de viagem rápido. Eu consegui fugir, né? Agora eu soube qualquer coisa. Mas eu vou ah, cara. Tá indo. Aqui onde ela tá? Em São Paulo?
Eu vou viajar na missão direto, né? Vou dar conta de fugir aqui. Viajar rápido. Te falei, ué? Quê? Falou o quê? Não dá pra viajar. Não, você falou que não dá, não. Você falou que tá longe. Só que tem que dar. Viajei. Toma. Ai, toma não, ué. A questão é que eu achei que não dava. Hoje você fala. Ter eletricidade de novo vai mudar o rumo da guerra. Soube que os engenheiros dos pacificadores estão trabalhando em armadilhas elétricas. Ah, fica parada na frente de 5 bichos. Olha isso. Ah, tem que perder o XP mesmo. Essa foi merecida. Parada. Isso. Soube que uns homens do carniceiro tomaram gosto por carne humana. Não, por que você parou? Caramba, perdeu o XP de graça aí. Se te pegarem roubando, corta um pão. Não sabia que o Jack tava tão doente. Sempre pensei num cara como invencível. Difícil acreditar. Você acha que ele vai nomear um sucessor? Como vai o paciente? Tá começando a acordar. Agradeço pela ajuda. Pode ir embora. Espera, o que tá acontecendo aqui? Você foi falar com aquela bruxa, não é? Com aquela Margaret. Ela me deu ervas que podem ajudá-lo. Ela não é uma bruxa. Bruxas não existem. Isso é só superstição. Superstição ou não, bruxaria é crime. Por favor, tenta se acalmar. O que está acontecendo? Ele está morrendo. Aiden, me dá as ervas. Eu proíbo. Não coloco os venenos dessa bruxa Posso no meu marido. Posso dar uma injeção para estabilizar ele. Mas não vai durar muito. Disse para ela para quem são esses remédios? Ela matou os homens dele. Devia ter sido enforcada, mas o Jack Matt mandou o Heitor queimar os olhos dela. Que? Você contou para ela? Ela deve ter te dado veneno, garanto. Aiden. Me dá as ervas, droga! E fodeu. Pequenas. Peraí, eu preciso perguntar pra alguém. Anda logo. Lawan, você tá aí? Aiden? O que tá acontecendo? Sabe alguma coisa das pétalas dela? Pétalas? Tinha alguma informação. Peraí. O Frank falou que algumas eram medicinais. Mas quais? As pequenas. As pequenas são elas que curam. Pelo que eu me lembre. Valeu. Fiquei com medo de terem tentado me enganar. Aiden, o que tá acontecendo? Te conto depois. Foi mal. E aí? O que você vai fazer? Das grandes, ia ser muito massa. Eu que não quero que morra, mas se eu quisesse. Mas por que você deu conta nisso, não sabe? Ah, porque a mulher lá, você viu, não? É falando que. Como ele matou os homens, queimou o olho dela, ela podia querer vingar. Ele tem que descansar. Vamos deixar ele em paz. Eu vou ficar perto. Você entendia mesmo a Margaret. Ela não queria envenenar ele no fim. Parece que não. O que vai acontecer com ele agora? Se tudo der certo, ele deve começar a acordar em breve. E vamos descobrir quem fez isso com ele. Graças a você.
Reforço fúria, ó. Nós ganhamos. Pra criar. Daí você usa, você fica 90 segundos forte. O chefão é bom quando tiver com dificuldade. Ganha mais força. Peraí, agora? Devem ter pagado ele. O peregrino? Ele não teria se arriscado assim a troco de nada. Acho que ele só queria ajudar. É um bom sujeito. A pergunta continua. O que rolou na antiga Villador? O Heitor vai dizer. Claro que vai. Mas quando? Marco, sim. Tipos excêntricos costumam ser pegos pelos guardas na entrada. Mas fique de olhos abertos. Um tempo atrás... Eu quero pôr um negócio que corre minha estamina inteira. Aí vai ser bom. Essa aí mesmo que tá marcada. Um aqui, ó. Tem meta aqui, tá pertinho. Eita, de noite, porra. E agora? Vai, né? Vai. Não quero perder meu XP, não. Ele perdeu vida e subiu. Não perde vida não. A vida dele, ó, perdeu, né? Olha, regenera quando é queima. Perder XP. Mas eu morri. Pode ir. Morreu? Uhum. Matão, você matou o cara? Eu matei o bicho, né? Matou, aqui ó. Pera aí, quem é que eu tirei essa? Eu podia ter curado, não curei. Ai. Pera, pera. Liga a lanterna. Nossa, mano. Não, oh, pera aí. Nossa, já acabou. Merda. Volta aqui e pega o corpo dele, que é da trem da missão. Meu Deus, está tudo ali. Ah não, acho que tem que dormir mesmo. Ele não sai dali. Tá tudo aí. Tem duas opções, passar correndo, o corpo é sumiu. Engoliu dois no peito aí. Não! Ixi, gastou. Vamos, vai correndo. O corpo sumiu, velho. Vou pegar. Peguei no primeiro.
Mas nem nesse aqui não. É não. Ah não, esse fica aqui. Vai dormir, vai dormir. No mapa, tô na missão. Fazer missão, tava lá no apartamento. Do nada surgiu que é bicho lá dentro do apartamento. Aí. Me complica. Não, tô lotado, tá? Quê? Dormi, né? Aham. Uhum. Dentro do apartamento tinha negócio? Deportei. Ele já se recuperou. Se não fosse por você, ele ainda estaria em coma ou algo pior. Que bom que ele tá melhor. Pois é. Só ele sabe o que aconteceu na velha Villedor. E graças a você, eu também saberei em breve. Câmbio e desligo. Cai fora. Oh, merda. É nesse apartamento? É, parece que é. Encontre o livro. E acabou minhas facas. Mata aqui. O jogo bugou. O que eu tô fazendo? Eu buguei total. Consegue me teleportar pra algum lugar? Lá na casa que a gente tava agora. Desbuguei. Vou voltar. Matei um invisível aqui. Então, alguém me dá uma força? Oh, merda. Essa arma é boa, né? Essa mira? Ei, tô matando. Bravo. Nossa. Aqui você andando. Tá morrendo. Tem, ó. Ah, pera aí. Uau, não acredito que eu fiz isso.
tudo bem? Você parece meio avoada. Eu não acredito que eu fiz aquilo que eu fiz. Que amor. Sabe? Isso aqui assim? Qual que é? Então você não tá mirando, não. É, essa é a mesma arma. Ah. Tem dinheiro, minha mãe vem pedir dinheiro pra comida toda hora. Entra aí, amor. Ah, tem que falar, amor. Se deixar só eu falar, você vai perder. Caramba, não é nesse prédio, mano. Arroz. Deixa eu ver essa arma. Você falou que é diferente? Tem como não. É a mesma arma pra nós dois. É a mesma arma. É que eu só faço assim, ó. É, você não precisa mirar. Ah, vai. Eu não tô achando o livro aqui. Apertando o que? Não tá dando nada? Miséria. Ah! Achei. Bíblia. Eu li lá na arma, não tá explicando como que mira. Como que é? Olha aí que eu conto.
encontro na... Não? Já aperta ESC. Aí opções. Controle. Teclas escolhida. Aí você muda aqui ações, deixa eu ver se é ações. É, desce. Desce. Não, movimento não, ações. Desce. Mira, control. Certo. Engraçado. O quê? Ah, precisando aprender a habilidade. Não pode habilidade de mirar. Agora é o segundo livro, lá no amarelo. Achar o segundo livro. Quero uma inibidor pra pôr stamina. Só pra eu correr. Tenho família. O Pet não vai perdoar os renegados por isso. Ah, achei meu. Os bandidos querem me cortar. Meu Deus, o ferro quebrou a mão. Ainda tem inibidor, só eu falar. Aqui, ó, cheguei. Aqui o livro aqui. Não. Achei. Tava mais fácil. Tem uma casa aqui, ó, grandona, olha. Tá vendo esse prédio? Prédio grandão aqui, ó. Por aqui. Contentor de inibidor detectado. Onde que será esse inibidor, hein, mano? Me ajuda a achar? Pra mim não caiu ainda não. 26 metros. Pra cá, 17 metros. Sete, 5 metros, 4 metros de mim. Aqui, ó. É nesse container que tá. Aqui é só a noite, meu. Vamos dominar essa casa aqui. Deixa eu ver se é essa. A gente pode até dormir pra pegar esse inibidor. Esse prédio. É nesse prédio gigante aí, ó. É o maior prédio. Pronto, pra escalá-lo. Vai. Ah,
burro. O R recarrega, tá? Agora é só subir, sem medo da manhã. Ah, tá zoando. Meu boneco não quer subir isso aqui. E se eu for ali, será que eu dou conta? Não, é impossível. Vem cá pra você ver. Vou ver se chega mais pra trás. Ah, subi. Let it go. Ih, fodeu, mano. Aqui também não tem nada. Pelo menos não que eu estou vendo. Deixa eu ver você, deve ser mó massa. Eu não sei fazer, eu tinha aprendido. É só você correr e pular diagonal na parede. Pular assim? É. Não, mas você não corre, não vai mesmo não. Andando e não anda na parede não. Na minha época eu tinha visto, não é só fazer isso não, tinha que apertar um negócio lá. É, ou era o A ou o D, mas o meu sobe sem... Nossa, andou de novo. É mesmo eu ir falar. Mô, anda, que agora você corre. Ah, mô, para de ficar zoando, você tá fazendo as coisas na perfeira, não. Pô, você faz ao contrário, sabe? Não, aí já me desconcentro tudo. Esse prédio aqui vai ser o mais osso de todos. O mesmo sobe ali não. Não tem como fazer isso aqui não. Onde você tá indo? Correndo de ar. É só subir na parede. Tá de novo. Ah, você acha que vai ter? Um evento sobe ali. Vou apertar o U aqui. Eu precisava desse ponto aqui, ó. O meu não tá indo. Aqui, ó, eu aperto nada, ó. Não sobe ali não, tem que ter outro jeito mesmo. Mas tem dois pontos. Ah, eu tive uma ideia, tem um prédio ali do lado. Aquilo ali, ó. Tem que subir lá no topo dele. E de lá dá pra pular ali. Com paraquedas. Não. Mas isso não. Sou fracote. Me deixa.
que aprender a andar na parede aí. Sobe lá, deixa eu fazer no seu, ver se ele anda. Tem que apertar o... Nossa, a tela tirar fotos, monitor. Eu não ando assim não. Não, não, dentro da parede. Mas eu não tinha posto? Por que tá sem? Você não tem habilidade não. Por isso, hein? Poxa, Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Loucura. Aqui, ó, esse aqui que é o de mirar. Uai, então vamos lá. Eu tenho que subir. É por isso que você não tá subindo. Pois é, né? Porque eu tô ruim, né? Nossa, agora fudeu. Não fudeu, não. Eu vou ter que subir aqui, prédio que você odeia. Porque daqui, ó. Cadê o prédio que não tem? Eu já até perdi esse grandão. Quê? É, ó. Daqui eu dou conta de pular lá já. Só que se eu subir mais... vai melhorar. Por dentro. Sobe esse prédio aqui, amor. Pois tem. Vai ter que pôr essa habilidade e andar de lado. Aqui, ó. Ali, ó. Mostrar, deixa eu ver se subiu. Agora acho que você vai ter que ir lá para amarelo. Se não me engano. Sobe aqui. Você sobe, viu? Isso aí. Aperta pra cima. Agora, pera, agora você... é. Não, lá não. Vira, deixa eu ver. Ó, pra cima. É, acho que é lá mesmo, ó. Aqui, é aí mesmo. Tá dando shift, vai, ó. Boa, menina. Eu tô preso aqui. Essa merda de novo. Porque aqui, ó, eu saio aqui. Aqui não tem nada.
Aperta o Z, ué. Ah. A barriga que me deu, velho. Que frio na barriga, mano. Onde você errou? Eu tô perdido. Não vai dar sorte dessa tática assim. Será que eu subo aqui? Vem, irmão. Você não treinar, você ficar parado, você nunca vai conseguir. Eu estou bebendo leite. Se a mulher der um gole no meu leite, aí eu posso morrer também, né? Sim. Ah, não. Fica quieto. Olha esse pouquinho, respeita. Não sei quem. Fala nada, não. Joga então. Ué, fica mandando ficar quieto? Tô fazendo nada de errado? Ué? As ideias. Da cidade toda. Nossa. Onde que eu nasci, velho? Aqui, pariu. Jogo maldito. Comanda tudo. Já
chegou? Não, ainda não. Já tô no edifício, mas... Como você disse que eu chegaria no topo? Use um túnel de ventilação. Deve ter um no telhado. Quando achar, fique em cima dele, pula e abre o parapente. Moleza. Meio questionável. E qual foi a última coisa nada questionável que você fez nessa cidade? Touché. Inibidor, tava querendo tanto você. Muito obrigado. Um level 5. Arco roxo. Nossa, muita diferença de dano. Mas tá no chão, amor. Ai, eu tô tentando jogar, cara. Tá foda, mano. Tá muito foda. Achei o inibidor lá, não consegui pegar. Pode ser trancado. Tinha tudo lá, um monte de coisa. Não pode pegar, não. Não, você tem que vir cá, né? Pegar as outras coisas, né? Fazer outras missões, não. Esse que é o problema, né? Não sei se viu. Era pra gente subir junto, um seguindo o outro. O que acontece? Aí, pula aí. Ó.
Ai, meu Deus. Essa escada aqui, porque qualquer coisa não cair. Meu Deus, que labirinto que tá isso aqui. Volta a escadinha. Obrigado, escadinha. Pegou o inibidor aí? Tem inibidor. Vai lá, tinha um monte de item lá quando eu peguei. Nem outros itens? Nada? Não, falando de item. Não, aqui não tem nada, não peguei nada. A caixa tá do mesmo jeito que eu abri. Nada. Meu Deus, perdeu tudo então. Não é não, dá pros dois. Sobe ali agora. Dá pros dois quando abre o jogo. Toda a caixa é assim, do jogo. É porque você demorou. Sobe aqui. Aí você vai apertar Z e vai pra lá. No prédio. É. Se você correr, precisa... é só apertar Z mesmo parado que é só. Foi até mais longe do jeito que você fez. Puta merda, é agora. Agora você me ajuda a subir aqui em cima. E agora deu uma. Porra, que droga! Eu não sei o que fazer aqui. Só duas, mano. Que merda, velho. Algum celular não tá funcionando. Peraí, por que eu tô subindo isso aqui? Era pra abrir essa... Tô gelei até o saco agora. Não, você não sabe a altura que você vai nisso aqui não. É bem... Imagina. Se eu errar aqui eu morro. Errei. Não, mas eu não tô entendendo. Leu C. Eu não tô entendendo porque ele tá subindo aqui. Eu não consigo voar daqui até lá. Não sei o que tem que fazer. Quase! Não! Vou ter que subir tudo de novo. Você não acredita que ele tem que fazer, né? Ah, o seu já tava com escada, né? De uma vez a escada. Tá de boa agora. Tem quali? Tem. Z? Tem, tem. Ai, caralho. Você tem que pular e virar a tela. Ah, não tá funcionando, não dá, não. Nossa.
Meu Deus, é agora. Eu não sei o que, que vai dar subir aqui. Era pra ter abrido essa casa aí, não abriu não. Olha o que, que tem que fazer. Fazer depois. Ai, bateu ali. E aqui assim, ó. Ó, você pula e vira a tela, ó. Isso tá errado. Vou pular de longe, que eu pulei de perto e não... Ah, não, mano. Morri. Salvou. Não, que salvou. Não precisa subir, não. Mas tenta. Quem sabe tem um bagulho muito importante lá. Agora pula ali no nesse aí. Vai mais pra lá, pula assim não. É. Se você pular aqui, não, você tem que pular mais nessa parte aqui que tem pega, tá vendo? Vai? Isso, sobe. Agora é a parte mais difícil. Vou pular no amarelo aí mesmo. Agora você vai pular, não precisa pular na ponta não. Você vai pular e segurar as aí pra baixo e agarrar ali. Você tem que usar a asa delta. E eu nem sei pra quê. Aperta aqui. Ok. Não deu nada ali, ué. Vai, vai, tenta. Calma, não tem uma ideia. Não é isso. Não, tem nada pra usar aí, não. Eu corri sim, o de dois pulos. Pulo duplo, peguei. Como assim, pulo, você tem que usar o paraquedas e grudar lá. Cato camomila. Precisando de camomila. Não deu, não. Pra baixo. Mente. É, tem essa casa aí, ó. E ó, de bar da C. Aqui acho que a gente já liberou, tá verde. Vou pegar essa aí, ó. Daqui eu já caio nela. Podia ter dormido. Aqui, eu já vou cair nela. Nem vou subir. Olha o roubo. Olha o roubo. Eu já caí aqui em cima. Pode ir, não. É com arma de duas mãos? Aham. Banana. Por que tá ficando o dia inteiro só dois? De vendo Nogueira 6. Ah, acho que a gente pode upar aquele negócio. Okay.
Aqui, ó. Podemos não. Dorme aí, amor. Eu tenho que viajar. Os malditos renegados não vão parar. Por que o celular só tá dando dois? Dois, olha que velho. Abre um no seu PC rapidão. Olha lá no Twitch. Tem de logar, não. Nada de bom. Primeiro a seca, agora o dilúvio. Isso estressa o grão. Soube que o Matt mandou seus homens saírem do acampamento na ilha. Os malditos pacificadores não se importam com a gente. Sem você, eu não saberia o que fazer. Ah, agora você sabe. Aí conta. Muta aqui, você mutou? Tá mutado. Quer ver? Eu vou dar F5, vai dar 5. Vai dar. Era pra dar 5, né? Aí abaixa a tela assim pra não pesar. Deixa eu ver. Baixa a tela, roda. Não, mouse aqui. É isso. Tá dois ainda. Eu vou entrar e sair. Às vezes eu me aventuro na rua só pra ver as lojas e as placas anteriores à queda. Não sei porquê, mas acho fascinante. Aqui tá dois. Bobear tem que estar na. Atualiza aí, amor. Pera aí. Não deu zero, mano, agora. Tem algum celular que não tá funcionando. Deu 4? Eu vou fechar o meu, ó. Como é que fecha isso? Clube Missão do Livro 1. Eu tirei o meu. Deu 4 ainda? Olha lá, agora deu 1. 4. Não, pera. Então vou tirar esse aqui. Não, pera. Nem sei se eu saí. Que demora. Por isso que é foda, velho. Nunca se sabe. Deu zero, é. Deu 4 aqui também. Então, será que é o meu que não tá somando? Mas tirei os dois, continuou 4. Aperta aí. Olha lá, foi pra 1. Bora. Te cuida, ouviu? Conclua esse desafio aqui. Não dá, não. Já não tem um gancho.
Tem essa aqui, ó, bozinho da borda. E essa aqui? 2? Eu não tive só nível 2? Elimina os brutos restantes, 10 ou... Tem os livros e a principal. Agora ali tinha uma missão level 2, você viu? No mapa. Não, level 3, é porque esse aqui... Boas bordas-vindas. Aquela lá é do jogo. Aqui, tem uma missão aqui também, ó. Vamos pegar ela. Aqui não vai subir, não. Olha, subi, não sei como. Ó, dá pra burlar aqui. Tá no cantinho aí. Nossa, eu vou subir tudo assim. Só no ouro. Mil andares. Não acaba, não. A culpa é minha. Não, sou eu que devo pedir desculpas. Eu não te vi. Tá tudo bem aí? Tá. Ah, que você possa nos ajudar. Acabando. Ajudar a salvar o nosso casamento. Tá, que tal vocês simplesmente não discutirem? Você tá certo. Vamos parar imediatamente. Nos amamos demais pra esse tipo de besteira. Agora deu dois. Demais mesmo. Mas sem alho? E sem sardinha? Não, peraí. Vocês só conseguem fazer as pazes com sardinhas e alho? É sério isso? Ah, sim! Tá bom, onde eu acho alho e sardinhas? Viu só? Eu te disse, ainda existem pessoas boas no mundo. Eu preciso pensar onde estão as sardinhas. Me dá um segundo. Mas alho selvagem cresce aqui e ali, nos prédios mais altos da cidade. Peraí, onde que estão as sardinhas mesmo? É isso mesmo. Houve um comboio. 4 caminhões repletos com a melhor sardinha que o dinheiro pode comprar. Mas eles bateram. Foi horrível. Latas preciosas espalhadas por todo lado. Horrível. Eu ainda não sei onde encontrar elas. Me dá um minuto. Um minuto. Ah, você nunca vai lembrar. Deixa que eu falo. Como eu disse, elas estão espalhadas por todo o bairro. E não suspira pra cima de mim. Beleza, beleza. Só não se matem antes de eu voltar. Nós? Por que falaria uma coisa assim de nós? Falamos apenas as poesias mais gentis um para o outro. Poesia? Tá mais pra celeumas de marinheiro.
Fiquem calmos e não saiam daqui. Eu vou encontrar as sardinhas. Ah, vamos tentar. Pegar o celular da minha mãe. Pegue isso quando estiver pronto. Eu marcarei os locais das sardinhas pra você. Ô, mãe! Cadê seu celular antigo? E aí, tá sabendo? Os renegados atacaram. Seu celular antigo. Não tem mais lugar seguro. Ah, tá com o Luca? Bom eu tô... dia, Aiden. À toa, ia pôr um vídeo pra ficar rodando aqui pra ajudar a gente. Eles vão fechar a arena do massacre um dia. Eu tô te falando. O que é isso aqui? Tem um trem aqui, velho. Esse aqui que não dá, né? Ali sardinha de parkour, amor. Desafio de parkour. E pelo menos é nível 2, nós conseguimos. Do último 2 nós conseguimos, nós dois. É só mais de paraquedas, o seu tá lá, você não tá upado. E agora? Famoso level 2. Famoso o quê? Level 2. É só voando, né? Agora a bolinha não quer mais, travou também. O trem é longe, fica 10 minutos. Que isso? Não dá não. Eu tenho que desistir pra você. Acho que vai perder, por isso que eu deixei de sair. Ah, vou até andar mesmo. Qual foi tudo? Não deu. Medalha de ouro. E agora? Pega lá pro cara. Olha só! Vocês não se mataram? Toma aqui, ó, suas sardinhas. Você é maravilhoso! O nosso salvador! Não precisa exagerar. Ele só trouxe umas sardinhas. Cara, vocês assam o alho antes ou comem cru com as sardinhas? Isso foi tudo que você conseguiu encontrar? Mal dá pro gasto. Será que consegue trazer mais? Por favorzinho. Alho. Vocês dois... Vocês nunca param, né? Tá. Manual do parkour, você ganhou. Sei lá o que é isso. Agora pode seguir no amarelo, mano. Ah, aqui tem inibidores level 2 aqui, ó. Aonde que eu tava? É aqui, ó. Só que... Tem que dormir ali. Quer fazer a principal? Uhum. Acho que tem que ir no 2 primeiro ali, ó. Ah,
Você pulou mais longe que eu. Ó, tem outro aqui. Estas são as notícias da última cidade a 40. Existir. Uma atualização. Olha, tem um inibidor pra frente, olha lá. Agora daqui tem que ir lá no prédio, tá vendo? Que boaço. Eu parei com ali em cima. Daqui a gente faz aquele negócio. Aquela arte mãe. Agora o problema é entrar onde é que é aí. Encontra itens de valor no apartamento do João. Caralho, que apartamento é esse, mano? Isso aqui. Lawan, não sobrou nada aqui. O Tanner falou que o local tá imaculado. Continua procurando. A fita aqui. Mas não conseguiu levar a Jéssica. Que cara mais romântico. Mensagem de voz de 17:36. Senhor Bukowski, seu veículo está caminho. A coleção de arte já deve estar no telhado. Lawan, parece que achei o pacote. Tinha um helicóptero vindo buscar o cara. Levaram tudo pro telhado. Eu tô indo lá dar uma olhada. Boa sorte. Filho, não. Mas que regaço, velho. Dois, tem três, tweet vagabunda. Porra, não tem nenhum quadro. Foram todos destruídos. Lawan, achei nosso colecionador, mas nem sinal da coleção dele. Lawan, você tá aí? Nossa, Aiden. Tá, coisa rápida, não tem nada aqui além de uma garrafa de uísque e uma vodka. Pelo menos o uísque é dos bons. O Juan gosta de um bom uísque. Talvez ele se solte se der um porre nele, por assim dizer. Ele tá na cantina ainda? Vicky foi embora. Parecia estar voltando pro navio, provavelmente pro quarto dele. Ok, vou pra lá. E escuta, essa vodka, o Daniel é muito fã. Se tiver planejando aparecer, o que provavelmente não tá. Mas se quiser mesmo conhecer a cidade, esse é o caminho. Só pra dizer. Tá vendo aquele APT? É opcional. A gente vai só se quiser. Acho que rola aí? Ah, não sei. Tá de noite? Como é que olha a hora, hein? E não, meio dia 18. Vai rolar a vila na festa, né? Mas vamos... Cadê nós? Eu podia dormir ali, ó.
A cama ali, né, podia dormir e fazer essa missão aqui, tá bem do lado. E depois, né, voltar pra dormir de novo, o que que você acha? Ok. Aí. Aí dá pra ir voando, né? Ele não é aqui. Renegados não vão parar por nada. Um dia vamos explodir a represa e ficar a cidade toda. O negócio é lá em cima, velho. Onde tá essa cama? Cadeira, né? Ele não tá forte fazer de isso aqui. A gente tinha que dormir ali, ó. Na cama. Pra gente poder fazer aquele stand inibidor lá. A cama tá na PQP, viu? Ela tá em cima desse prédio, velho. Aqui, ó. Ah, não. Acha outra aí. Aqui, ó. Tem um negócio aqui pra voar. É mesmo aqui, ó. Aí vou aqui. Ah, não. Apertar Z, só que você tira a mão do teclado. Aqui, como é que você subiu aqui? O que fez aqui? Pulei lá. No vermelho? Pulei no vermelho, pulei lá. Pulei lá, pulei no vermelho e pulei lá em cima. Eu tô aqui em cima já, não sei como. Ah, já? Então dorme aí, ui. Me teleporta. Segura P. Pega inibidor, tem um tempão que a gente não faz. Ah, bom, só tá dois na live. Com três celular. Ó. Não tem equipe inibidor, tá? Não sei se você vai marcar ali pra você. Acho que seu mapa fica também, olha lá, que negócio com a lua. Radioativo com a lua. Uhum. Tá aqui perto. Vou achar ele daqui. Aqui, ó. Usa esse aperto. Onde tá? No inibidor. Aqui, ó. No estreia azul aqui, ó. Já cai em cima. Que isso? Onde você tá indo? Opa, a chave de acesso. Agora começa aquela. Não, não, vem aqui, vem aqui. Como é que você morre, mano? Sozinho, irmão. Ah, não, ó. Ixi, tá ali, viu? Que isso? Não revive? Olha o tempo que tá demorando pra reviver. Ai, tava bugado. Cadê? Onde que é?
Ih, nesse trem verde. É só cair aqui que eles não entram, não. Pô, você tá com a arma de uma mão ou duas? Uma. Só que é bom em área. Abrindo, destrancando as portas aqui. Não ferrou. Você no meio, né? No meio, ó. Controla o trem, né? Só fica ali no meio, não. Olha o tanto de corpo aqui. Peguei esse corpo todo. Lutei aqui, mano. Eu vou ali destrancar, né? Ô vaga. Olha o que eu fiz com ele. Pronto. Você viu essa amarela aqui? Deu luva 5, duas luvas 5. Abri aqui, amor. A sala do inibidor. Tem uma fita aqui, ó, dourada atrás. Ó, calça 5 de arqueiro, velho. Ah, não. Eu tenho mais um ponto de habilidade. Aperta o U aí pra ver se você tem. Qual que você vai pôr? Vai pôr luta. Olha lá, aqui fala o que que ganha, ó. E esse aqui dá mais vida dando de queda e bicho. Aquilo ali você vai ganhar. Que você suba mais alto, tem mais fôlego sem perder. Esse aqui você perde menos vida, tá? Você fica mais tanque esse aqui. Eu vou pôr um. Ou esse aqui também, foda-se. Eu não perco vida. Vou começar a perder mais. Eu tenho um vídeo. E uma coisa. Ah, tem outro inibidor. Tem, é. Antes era 3, né? Os primeiros que mais faziam lá no primeiro mapa. Trancar o cara por dentro. Pera aí. Você desceu? Uhum. Mas acho que aí é a saída, mano. Não. Vamos trancar por dentro. Eu abro. Ah, tá. Então tem que dar um jeito de ir lá por cima. Aqui não tem caminho, então aqui deve ter uma descida, ó. Não sei. Eu ia finalizar, não é? Não deixa.
Finaliza isso aqui. Tem que ir mais pra frente, mano. O jogo que tava fazendo. Aqui, ó. Sabia que tinha. Deixa eu destrancar. Aqui, ó. Mas acho que é aqui no elevador, viu? Aí, ó. Vou destrancar a porta. Abre lá. Olha essa faca que eu uso. Não apertou o botão. Tu acaba de apertar, ué. Abre aquela ali, amor. Cuidado, hein? Meu Deus, cara. Abre forte, cara. A do inibidor. Ah, você decide uma coisa, tipo assim. Quer matar eles? Quê? Começa a matar e para aqui, amor. É. A gente vai ficar envenenado, vai ter que abrir aquela lá. Quatro. São, aqui são quatro inibidor, amor. Calça level 5. Dourada. Armas de uma mão. Nossa, peguei minha arma. Açougueiro. Nossa senhora. Que calça boa. Eficácia na cura. Luva level 5 também, mas é de médico. Na verdade, nem ligo tanto pra esse trem que eu não vejo diferença. Ah, tira pra você ver. Vai lá. Tira isso aí tudo. Tira a arma, tira a roupa e vai lá tomar uma porrada. Fora que seu dano, que diminui tudo. Tira. Vamos ver quantas pancadas você vai aguentar. Fora que você não vai ganhar XP, vai cansar rápido. Vai tomar mais dano, não vai dar dano. Isso aqui é tudo, minha filha, nesse jogo, tudo. Ai, ai, eu vou virar negócio, vamos trocar. Quatro, e toma. E aqui? Nossa. A Dagen só tem item de médico. Pronto, aqui falta. Ó, tem um item azul aqui. Abri essas portas aqui, ó. Quando. Não, fica tudo. Vamos descer lá, né? Pegou dois, tem mais dois ainda. Tá doido? Como é que tem mais dois? A gente tá no final já. Nós pegou, velho.